Olá, galera da IA. Esse vídeo eu estou gravando rapidamente para nosso companheiro Theo Dias. Ele abriu agora um tópico na IA falando sobre ateus não declarados, ou seja, aqueles ateus que ainda estão na expressão, que ainda estão no armário, né? Aqueles ateus que ainda não saíram do armário, ainda não se declaram para todos os seus amigos e para toda a sociedade em geral como ateus, né? E eu queria apenas observar o seguinte, que é uma atitude boa de você se declarar, de você mostrar a cara, é realmente gravando um vídeo e botando no YouTube, além dos grandes debates que a gente realiza em várias comunidades ateístas, inclusive na IA, a qual nós fazemos parte e nos declaramos ateus praticamente todos os dias ao debater os assuntos em questão, né? E o mais importante que eu queria salientar aqui é o efeito dominó. Por exemplo, cada ateu, eu tenho certeza que eu mesmo, Fábio Heve, e vários outros irmãos ateístas, né, companheiros de ateísmo, cada um que vai gravando um vídeo, cada um que vai mostrando a cara no YouTube, cada um que vai se declarando ateu publicamente, vai dando coragem àquele que está enrustido, àquele que está no armário, àquele que ainda está com medo do preconceito da sociedade, de ser reprimido, de ser discriminado. Ele ganha mais coragem para se declarar ateu também, né? Porque ele está vendo, poxa, cada vez mais pessoas, mais gente conhecida, mais gente legal. Inclusive o Brad Pitt agora se declarou ateu recentemente, a Angelina Jolie já se declara há muito tempo, e eles, inclusive, praticam uma obra social gigantesca, adotam várias crianças africanas pobres, né? Porque é mais uma coisa também que o ateu é discriminado pela sociedade, é visto como uma pessoa incapaz de praticar o bem, incapaz de ter uma moral, né? E no caso, temos aí o exemplo do Brad Pitt e da Angelina Jolie, que declaram não crer em Deus, e, cara, adotaram mais de não sei exatamente quantas, mas adotaram várias crianças africanas, várias crianças que passavam fome, ajudam muita gente, participam de muitas obras sociais. E com certeza eles dão coragem a esses ateus que ainda têm medo de perder seu emprego, ainda têm medo do preconceito da própria família, da própria esposa, ou marido, ou filhos, né? Se voltarem contra essa pessoa por se declarar ateia, ter vergonha do ateísmo, né? A família se envergonhar de ter um membro ateu na família, né? Então isso está se tornando cada vez menos comum, né? Cada vez mais pessoas estão tomando coragem, cada vez mais pessoas estão se declarando, não apenas os famosos, como gente comum como eu e vocês todos, né? Estamos cada vez mais nos declarando ateus. E isso só vem a somar a todos nós, né? Cada um de nós quer tomar coragem de ter essa atitude que eu estou tendo agora, e assim como não apenas os famosos, cada um de nós, gente comum, porque também alguns ateus pensam assim: ah, mas o Brad Pitt é um grande ator, a Angelina Jolie também, são ricos, são famosos, eles não precisam, não devem satisfação a ninguém, não precisam ter medo de perder o emprego por se declararem ateus. Né, o que não deixa de ser uma verdade em partes. Ele realmente, por terem muita grana, por terem muito dinheiro, muita fama, podem fazer coisas que nós, meros cidadãos, trabalhadores, né, não podemos nos aventurar. Mas é bom a gente ter coragem, é bom a gente ir mostrando a cara e ir lutando pelos nossos direitos como ateus, de pelo menos não ter crença e declarar isso sem uma vergonha, porque ser ateu não é a confissão de um crime, como já disse em outros vídeos, né? Ser ateu não é ser traficante, não é ser ladrão, não é ser pedófilo, não é um crime, não é algo que a pessoa tenha que se envergonhar, né? Se declarar ateu não é algo vergonhoso para a pessoa que se declara, né? Então, vamos tomando coragem, pouco a pouco, seguindo o exemplo não apenas dos famosos, mas de nós aqui, que pega ônibus. Eu mesmo acabei de chegar do meu serviço agora, 1 hora da manhã, estou chegando na minha casa de condução de ônibus. Sou um ateu trabalhador humilde, que trabalho mesmo no dia a dia, né? E estamos aí,
Estou me declarando, não tenho medo de represálias nem de preconceitos, né? Não estou julgando ninguém, nem obrigando ninguém a seguir o meu exemplo, assim como de outros companheiros ateístas também que estão gravando seus vídeos, mas peço, por gentileza, que aqueles que forem tomando coragem não hesitem em gravar um videozinho, até porque é uma maneira da gente se conhecer, um conhecer a forma do outro se expressar, um conhecer a voz do outro, e vai ser muito legal, né? Então, eu vou encerrando por aqui. Até o próximo vídeo ateísta aí pra galera. Um grande abraço à galera da IA e ao irmão, né, o companheiro Theo Dias, que abriu agora de madrugada esse tópico. E para esse tópico eu tô, do Theo, eu estou gravando esse vídeo. Valeu!